Você acorda com a mandíbula travada ou com dor de cabeça e não sabe por quê? Pode ser que você tenha uma academia noturna na sua boca. Esse é o bruxismo, o ato involuntário de apertar e ranger os dentes, geralmente enquanto você dorme. É o seu cérebro estressado mandando a conta direto para a sua mandíbula. Com o tempo, essa força absurda pode desgastar seus dentes, causar dores e até problemas na articulação. É uma verdadeira britadeira trabalhando a noite toda. Se identificou? Converse com seu dentista. Curta e siga para mais segredos que seu corpo esconde.